Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje é dia 18 de agosto. Hoje é sexta-feira, né? E aqui estamos no nosso programa Cuidados para Acalmar a Alma. Mais um dia nos colocando na presença de Deus para ouvi-lo falar através da Sagrada Escritura. O Evangelho de hoje é de São Mateus, capítulo 19, versículos de 3 a 12. Naquele tempo, alguns fariseus aproximaram-se de Jesus e perguntaram para o tentar: É permitido ao homem despedir sua esposa por qualquer motivo? Jesus respondeu: Nunca lestes que o Criador desde o início os fez homem e mulher? E disse: Por isso o homem deixará pai e mãe, se unirá à sua mulher e os dois serão uma só carne? De modo que eles já não são dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Os fariseus perguntaram: Então, como é que Moisés mandou dar certidão de divórcio e despedir a mulher? Jesus respondeu: Moisés permitiu despedir a mulher por causa da dureza do vosso coração. Mas não foi assim desde o início. Por isso eu vos digo: quem despedir a sua mulher, a não ser em caso de união ilegítima, e se casar com outra, comete adultério. Os discípulos disseram a Jesus: Se a situação do homem com a mulher é assim, não vale a pena casar-se. Jesus respondeu: Nem todos são capazes de entender isso, a não ser aqueles a quem é concedido. Com efeito, existem homens incapazes para o casamento, porque nasceram assim, outros porque os homens assim os fizeram, outros ainda se fizeram incapazes disso por causa do reino dos céus. Quem puder entender, entenda. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Quem puder entender, entenda. Jesus, ele termina esse trecho desse questionário que é feito para ele, né, com essa frase. E para mim fica muito claro, né, que Jesus ele coloca que muitas pessoas talvez não compreenderão, não entenderão. E é perceptível que muitas pessoas acabam tendo opiniões contrárias, diferentes e, né, cada um ali tentando talvez definir ou decidir ou impor, né, o seu pensamento sobre essa realidade. Mas assim, pegando por aquilo que Jesus diz, Jesus vai dizer: olha, a união do casamento do homem e da mulher deve ser algo que tem que se cuidar, né, porque é algo muito importante. Então, assim, é como se Jesus estivesse dizendo: não é descartável, não é descartável. Mas aí eles falam: mas olha, Moisés falou que você pode despedir a sua mulher. E aí Jesus fala: olha, tudo bem, mas ele falou isso por causa da dureza do vosso coração, né? Da dureza do coração de muitas pessoas que não sabem perdoar, não sabem respeitar. Se nós formos tomar, né, os casamentos que são sacramentos mesmo, casamentos válidos aos olhos da igreja, nós vamos enxergar uma realidade muito triste, que muitos casamentos, mesmo tendo ali a bênção do padre, não se tornou um sacramento, né? Porque o que muitas pessoas entendem é que o sacramento é pelo fato de ter casado ali diante da igreja, diante do sacerdote. E não é isso, né? Se torna sacramento quando é respeitado tudo aquilo que foi prometido, né? Quando ali não existe nenhum impedimento, né? Existe uma realidade dentro da igreja que se chama nulidade matrimonial, né? Outra grande dificuldade para muitas pessoas, né? Que as pessoas não entendem, né? Ah, mas não acho justo. E a questão não é justo ou não, a questão é a partir do momento que a igreja, através do tribunal, ela percebe que é nulo aquele sacramento, a partir daquele momento, né, a igreja reconhece que aquelas partes estão livres para poder, né, ter uma união válida,
Porque aquela primeira união, ela foi inválida, ela é nula. Muitas pessoas também não entendem isso, né? Então, ah, mas como isso não existe? Mas quem puder entender, entenda. E aí é muito triste porque Jesus ele apresenta a realidade da fidelidade. Jesus apresenta a realidade de um casamento que, né, é prometido para a eternidade, mas que não acontece. Aí os homens falam: "Ah, mas se for assim, não vale a pena se casar." Jesus ele fala: "Nem todos os homens, né, estão prontos para isso, são capazes." E eu acho bonito esse termo incapazes, né? Porque tem muitos homens que, se a gente for olhar, eu não digo homem, mas homem, mulher, são incapazes. Incapazes porque não têm maturidade para assumir este compromisso. Incapazes porque não têm fé o suficiente, né, para poder ali na igreja dar o seu sim. São incapazes, né? E muitas dessas pessoas se apresentam diante do padre como se o padre fosse obrigado a fazer o casamento. Né? Quantos casamentos que ali já cheguei a fazer e com olhar, né, de dúvida se aquele casamento daria certo, né? Se aquele casamento teria sucesso ou não, né? Então assim, e aí apresentado algumas incapacidades, homens incapazes para o casamento porque nasceram assim, né? E uma vez eu vi um teólogo tentando apresentando esse dado como a própria realidade da homossexualidade, né? Outros porque os homens assim os fizeram, né? A dificuldade ali de viver a fidelidade. Outros ainda que fizeram incapazes por causa do reino, né? E aqui, aqueles que querem, né, viver a castidade. E assim, né, o celibato, não se casam, né? Então assim, é como se a palavra estivesse dizendo: olha, o casamento não é para todos mesmo. Não é para todos. É para aqueles que têm fé, é para aqueles que entendem o que é verdadeiramente constituir uma família, né? Uma família sagrada, né? Uma família onde o respeito deve existir, né? Onde o companheirismo deve acontecer. Nem todos são capazes. Como diz Jesus, quem puder entender, que entenda. Então vamos rezar. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Música.